Olá, eu sou Lisa Mirella e esse é o quadro Cuide Bem do Seu Dinheiro. Nesta semana vamos falar sobre o Dia dos Pais, comemorado no próximo domingo. É difícil resistir à tentação de agradar a quem se ama. E muita gente acaba comprando um presente de valor alto, sem pensar. O resultado pode ser mais um problema para as finanças. O educador financeiro Reinaldo Domingos separou uma série de dicas bem bacanas para que essa compra seja mais consciente. A primeira coisa é procurar um presente diferente, que exija pouco investimento e ainda possa ser usado por toda a família. Vale também aproveitar a data e dar um presente que o seu pai esteja precisando. Assim, você une o útil ao agradável. E antes de sair comprando, gaste um tempinho na boa e velha pesquisa de preços. O mais importante é respeitar sua situação financeira, comprando um presente que caiba no seu bolso. Outro jeito bacana de economizar é se unir aos irmãos para dividir o valor do presente. E se você não vai conseguir pagar à vista e vai precisar parcelar, calcule direitinho se o valor da parcela cabe no seu orçamento. E se realmente não for possível comprar um presente agora, abra o jogo com o seu pai, se planeje e deixe para comprar algo legal numa outra ocasião. Outra alternativa, e que pode ficar mais barata, é fazer um almoço bacana em casa ou mesmo ir a um restaurante, dividindo sempre os gastos. E se seu pai estiver com problemas financeiros, de repente, um presente bem diferente é ajudá-lo a resolver essa questão. É isso! Mais notícias sobre economia você acompanha no portal do Diário da Região e também na nossa edição impressa. Até mais!